Mesmo sabendo dos riscos, siga em frente, analise, pense com atenção, um passo de cada vez. Os problemas sempre vão existir, infelizmente. Mas o que vai fazer a diferença é quem vai continuar ou desistir. A vida vai pregar peças. Pessoas vão tentar nos fazer mal. No meio de muitas coisas ruins, precisamos ser fortes. Vamos apanhar, sofrer, chorar e postos à prova. Seremos julgados. Ninguém vai querer ajudar, pois a única coisa que as pessoas querem é apontar o dedo nas nossas caras. Em meio às dificuldades, vejo pessoas se afastando, todas querendo fugir para não ter o trabalho de ter que perder o tempo delas com problemas alheios. Por isso, não tente explicar o que está acontecendo na sua vida para ninguém, pois elas apenas vão dizer que a culpa é simplesmente sua. E quando essas mesmas pessoas estiverem numa situação complicada, estarão lá de baixo implorando sua ajuda e, ironicamente, estavam te julgando há uma hora atrás. Quem nunca sofreu nessa vida nunca vai entender o que você está passando. Vai simplesmente dizer que com ela nunca aconteceu isso e que talvez você é que está errado por acontecer todas essas coisas ruins. Vejo que elas dizem isso, talvez por provocação ou se sentem ofendidas porque na vida delas esses tipos de problemas são repugnantes e que só pessoas incompetentes é que acabam numa situação dessas, mas quando a vida pregar uma peça com elas, aí vamos ver se realmente quem está dizendo a verdade. Pois todos são iguais, não existem imortais nem pessoas diferentes uma das outras. Quando o sofrimento bater na porta, vão estar correndo atrás de ajuda. Mas se você for uma pessoa forte, você verá que está preparado para isso, pois você já sabe como é passar por dificuldades. Ao invés de ter ficado julgando as outras pessoas e achar que é o centro do universo, você seguiu em frente, ignorou as leis do universo, as pessoas e o mal que elas fazem. Apenas siga sua vida, seja forte, não atrapalhe as outras. Se alguém tentar fazer algum mal, lute, se defenda, treine para isso, se prepare para o que pode acontecer, sabendo de como é a vida. Um passo de cada vez.